Quero atrapalhar o seu ritmo, Cal, mas o chefe quer falar com você. Isso pode ser bom pra gente. Ele tá aqui, chefe. Um erro foi detectado na linha 10A. Os engates travaram. Preciso que dois operários subam e prendam os cabos. Não é um procedimento fácil. A Guilda vai dobrar o pagamento deste turno. Vamos lá, Cal. Uma grana extra não faz mal a ninguém, né? Tá bom. Beleza. Vamos ir. Ao trabalho. Por aqui. Logo atrás de você. Nenhum dinheiro vale correr atrás de mim. Desculpa, Cal. Não esquenta. Aqui em cima! Depois de você, Gar... Dá pra acreditar? Uma nave separatista. Não vejo uma Lucre Hulk há anos. É. Anos. Vai dar uma grana desmanchar ela. Anda! Vamos! Aí, você tá bem? É, eu tô bem. Mas a escada já era. Você vai ter que achar outro caminho. Tá, tudo bem. Eu vou improvisar. Te vejo lá, parceiro. Sai dessa barca agora mesmo. Você não é um lixo autorizado. Lixo. Mas não lixo autorizado. Um jogo! Espeque Clura chegar! Calma aí! Só tô passando! Estamos perto de terminar antes do prazo. Tô quase sentindo o gosto dos créditos. Essa noite vai ser daquela. Vamos terminar logo com isso. Deu mole, Cal. Bom te ver. Você também. Por isso você não morre por aí. A ideia é essa. Parecem ratos de sucata.
Sinistro. Só tô passando, pessoal. Não precisam sair pra dar oi dessa vez. Aí, Cal. A gente se vê nos engates. Relaxa aí. Já tô chegando. Olha, o cortador de nave tá aqui. Lava ele! Aí, a gente devia ir logo. É, foi bom dar uma olhada. O acionador manual aí embaixo. Pronto. Sua vez. Peraí. Beleza. O engate está preso. Opa. Você tá bem? Ainda aqui. Você me deu um susto, cara. Pronto. Peraí. Eu cuido desse. Acabou. Sobe logo aqui. Dá uma olhada nisso. É um caça Jedi. Que maravilha. Isso dá um mês de pagamento. Tipo, essa filha tá aqui faz uns 4 anos, né? 5. Quem quer que pilotou essa coisa morreu lutando. Esses Jedi. Que tragédia. É, eu sempre disse que nem todos eram traidores. É, talvez. Acho que é nosso dia de sorte. O Império vai conseguir materiais muito bons. É, a gente desmancha essas naves de guerra só pra eles virarem e construírem outras novas. Mas que mancada. Todos colocando a vida em jogo pelos chefes. E olha que o pagamento era bem melhor durante a República. Aí, toma cuidado com o que fala. Escuta. Uma descoberta dessas pode ser a sua passagem pra fora dessa rocha. E quem disse que quero sair daqui? Qual é, Cal? Você é bem jovem. Você não quer acabar que nem eu. Algum dia, você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Se você diz, anda, vai, vamos descer. Ah, você não tá nem aí pra... O que faz? Prof,
Você tá bem? Tá bom. A gente tem que ir, vem. O que aconteceu? O que foi aquilo lá? Aquilo foi você? Peraí, aquilo era força, né? Só esquece o que você viu, tá? Não, tem que confiar em mim. Mas eu vi as histórias. Eu ouvi bem, tem recompensas por pessoas que nem você. Eu sei. Tá, tudo bem. A gente tem que ter cuidado. E aí, como é que você tá? Bem, e você? Sim. É. Cal. Trabalhamos juntos tem um tempinho. Eu nunca te vi fazer nada parecido com aquilo. A gente já passou por cada uma juntos. Olha. Eu sei o quanto se arriscou por mim. Eu não... Não sei como retribuir isso. Não foi nada. Relaxa. Ah, não se preocupa comigo. Mas esse lugar... não é seguro. Talvez devesse, desaparecer. Eu só preciso voltar pra casa, pegar minha mochila. O Tepper está me devendo uma. Eu soube que ele estava em Darshadá. É. Não vai me ver por um tempo, prof. Tá. Tá ok. Ok, Cal. Prof, peraí! Onde você vai? Apenas na força. O trem parou. É, aconteceu alguma coisa. Todo mundo de pé. Identificação em mãos. Saiam e formem fila. Deve ser outra. Inspeção de contrabando.
São todos eles? Sim, segunda irmã. Procuramos um fugitivo perigoso. Ele não é um anarquista comum, mas um devoto da traiçoeira Ordem Jedi. Não entregar esse traidor pode resultar em uma acusação de sedição. Entregue-se, ou todos os presentes sofrerão uma execução sumária. Eu acho que tá na hora de alguém falar. Eu trabalho nesse monte há muito tempo. Bem antes da guerra. Consertando e reformando naves. O melhor da galáxia. E aí então chegou o Império. E engenheiros viraram sucateiros. Operários passaram a ser explorados. Mas a gente sabe a verdade. Só temos muito medo de dizer. Pro Império, a gente é dispensável. Sim, vocês são. Não! Começou um sabre de luz. Encontrei o Jedi. Isso dói. Parado, não se mexe. Como chegou aqui? Calma aí. Tem um clandestino. Aí, você não precisa reportar isso. Chilei? Ah, é você. Ouviu nas comunicações? Um Jedi? Fica alerta. É um traidor, atira nele. Como é? Contato confirmado. Atira para matar. Não preciso de ajuda para te matar. Tenho um hostil. Saquei. Acho que já era para mim. Isso não é possível. Fechei a porta de carga. Uma saída. Tenho que continuar. Eu escolhi descansar. É assim que eu me preparo. É assim que se prepara pra morrer. Descansa. Inimigo avistado. Fica hoje. Só fica hoje. Up.
vai lá na frente. Para o trem. Ah, não! Quero cobertura. Tenho que me mover entre os tiros. Agora! Rápido! Ele está aqui! Estou pronto, traidor! Atiraram no engate. Tenho que descer! Ah! Ah! Não é bom. Agora só dá para subir. Tenha tido treinamento. Quem foi seu mestre, Padawan? Alguém que eu matei, talvez?
qual Jedi deu sua vida para que você pudesse viver. Muito bem. Você não vai escapar do próximo. Eu vou te destruir. Esse foi o seu último ataque. Vai ter que fazer menos. Seu fim tá chegando. Desliga essa coisa e senta aí. Valeu pela ajuda. Mas quem são vocês? Meu nome é Sere Yunda. E esse é meu capitão, Gris Dritos. E aí, beleza? Amantes é a minha nave, mas é melhor você prestar atenção nessa moça aqui. Então, quem é você? Cal. Kestis. Mas quem era aquela lá? Uma inquisidora imperial. Ela usa a força para caçar Jedi sobreviventes. E agora que sabe quem é você, ela não vai parar até conseguir destruir você. Como você sabe tanto? E por que me ajudou? Rastreamos comunicações imperiais. Ouvimos que os inquisidores iam para Braca e decidimos agir. Ah, é? Qual é a recompensa pelo Jedi hoje em dia? Isso é jeito de agradecer? Eu entendo. Você sobreviveu tanto tempo sozinho que não consegue confiar em ninguém. E foi isso que te manteve vivo. Mas isso é muito maior do que apenas sobreviver. Tipo o quê? Tipo conseguir reerguer a Ordem Jedi. Vocês dois? E tem mais alguém? Ah, tá menosprezando a gente. O Conselho Jedi. Eles se foram. Então sou tudo que tem. Capitão, defina o curso para Bogano. Tá.
Ah, tá. Enquanto isso, tente descansar. Vai, é seguro. Por hora. Você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Cal, cuidado! Você tava falando dormindo. Doidão. Essa música, eu compus, anos atrás. Você toca um objeto e vê eventos ligados a ele. Você sente a sua história. É um eco da força vindo do objeto. Poucos Jedi têm essa habilidade. Como é que você sabe? Eu já fui uma Jedi, mas não sou mais. Então eu te conheço? Não. Mas conheci seu mestre, Jaro Tapal. Ele foi mesmo um guardião da República. Ele foi um herói. Olha, aconteceu uma coisa comigo no Espurco. Eu sobrevivi, mas minha ligação com a Força foi afetada. Quando eu medito, se eu abaixo a guarda, eu perco o controle. Como se eu voltasse ao momento que... Você sobreviveu, Cal. E não está sozinho. Não mais. Nós estamos chegando ao nosso destino. Um Jedi conhecido a achou antes do Espurco. Você não encontrará em nenhum mapa. O Império não sabe que esse lugar existe? Não. Então, qual é o plano? Vamos nos esconder aqui? Chega de se esconder, Cal. Tá vendo aquela estrutura ali? Acredito que aquela câmara é a chave para reerguer a Ordem Jedi. Mas é preciso alguém forte na Força para passar no seu teste. E como você não é mais uma Jedi, precisava de mim. Eu sei que não confia em mim. E não sei bem se confio em você. Mas temos um inimigo comum. E uma causa comum. Falarei mais do meu plano depois que chegar à Câmara. Mas, até lá, tem alguém aqui que deveria conhecer. Que a Força esteja com você. Parece que tô atrás de um Jedi. Mas se já tem um aqui, por que a série precisa de mim? Parece um lugar seguro para meditar. Só preciso focar minha mente.
Oi, BD1. Eu sou o Cal. Eu tô bem. Eu só tô procurando alguém. Não, você não. Eu tô procurando um Jedi, eu acho. Peraí, você conhece o Jedi? O que sabe? Ei, peraí! Você hackeou isso? Valeu. Essa é a câmera que a série falou. Quem eu tenho que encontrar deve estar esperando ali. Alguma ideia? Preciso atravessar esse fosso. Um cabo aéreo? Uou! Como sabia que ia funcionar? Peraí. Cuidado aí! Não parece muito seguro. Assim como lá no Ferro Velho. Peraí, BD1. Eu tô indo. Tudo bem? Peraí, eu posso te ajudar com isso. Você deixa? Tá bom. Bom, o conector PCS já era, mas isso deve te ajudar a andar. Tá bom. Tenta aí. A câmera? Eu tava indo pra lá também. Tá. Bom. Primeiro a gente tem que dar um jeito de sair daqui. BD, isso parece um pouco pequeno pra mim. Não se preocupa, eu vou achar uma saída. Quem vivia aqui usava isso como depósito pra comida e suprimentos. É apertado, mas deve servir. Parece que essas vinhas levam para algum lugar. Espero que aguentem.
armas. Eu tô legal. Ah. Um estimulante? Você é cheio de surpresas. Ah. É, tô melhor. Valeu, pequenininho. Beleza. Vamos tentar outra vez. Não? Ah. Tá bom. Pronto. Pode subir aí. E aí? Como chegou aqui? Não se lembra? Eu nunca conheci um droide esquecido. Acho que você tem razão. Olha, um baú. Será que o Jedi ia ligar se a gente levar um suprimento? Bom. Alguma coisa que a gente pode usar? É lá que temos que ir. Eu sinto. Mapeou os lugares que estivemos. Não consigo chegar até ali. Temos que achar um outro caminho. Onde você vai? Achou alguma coisa, Bedão? Quem usou isso estava bem ansioso para chegar na câmara.
Corre! Quê? Que é isso? Não consigo fazer funcionar. Preciso de cura, BD1. Hã? Obrigado, BD1. Escanear? Tá vendo alguma coisa aí? Difícil, mestre. É, o caminho é bem difícil. Pode parecer impossível, mas com persistência e a força ao seu lado, pode superar qualquer obstáculo, dominar qualquer caminho. Agora, faça de tudo para me alcançar. Desatento. Fogo. Ao meu lado. Só tava lembrando de uns truques.
pode me mostrar o atalho de novo? Belo trabalho. Essa área era usada para meditação. Por alguém que conhecia a Ordem Jedi. Alguém trouxe essa bolsa de Coruscant. Ele estava frustrado com o Conselho Jedi. Volta aqui! Que é isso, BD-1? Isso aqui é inseto gigante. Escanear? Alguém acampou aqui. Ele estava ansioso para encontrar uma criatura gigante que vive por perto. Ele a chamou de Binog.
pode hackear essa? Sinto pelo seu conector PCS. Mas enfrentar aquele Bograt foi muita coragem. Então, o que que tinha ali? Pode me dar uma ajuda? Vamos correr? Ah, é pra valer. Ainda não acabamos. Tá bom. Você provavelmente teria vencido. Provavelmente. Incrível. Tá, vou dar uma olhada. Você tá legal, BD? Muito bem. Seja quem for. Você passou no teste que eu deixei aqui e conseguiu acesso à câmera e a esta gravação, um dos muitos registros criptografados deste droide. Eu sou o mestre Eno Cordova. Eu posso não saber o seu nome, mas sei o seu propósito. O destino da Ordem Jedi está em suas mãos. Este lugar, esta câmara, é um templo sagrado, erguido por uma civilização extinta chamada Zepho. Meditando aqui, eu tive uma premonição por meio da Força, uma visão de ruína. Eu coloquei dentro desta câmara um holocron Jedi, contendo uma lista de nomes e as localizações de jovens sensitivos à força de toda a galáxia. Em frente, você encontrará a parte interna da câmara, mas também um outro teste. Eu só posso confiar esse holocron a alguém que seguiu o meu caminho e que o compreende. Procure as tumbas escondidas dos três sábios e aprenda a ver os mistérios da força como os Zepho já viram. Neste droide, você encontrará tudo o que precisa para ter sucesso nesta jornada. Vá à terra natal do Zepho. Nela, você encontrará paz no olho da tempestade. Boa sorte, Jedi. E que a força esteja com você. Acho que era você que eu tinha que encontrar. Eu tô sozinho faz bastante tempo. Sem nenhum propósito, só escondido. Isso não é vida. Não pra um Jedi. Ou pra um droide. Talvez a série tenha razão. Chega de se esconder. Aí. Você quer conhecer, uns amigos meus? O que é isso?
alguma coisa? Acho que encontrei o que queria que eu visse. Parece que sim. Estaremos esperando. Não dá para atravessar. Meu amigo, parece que o Zefo tinha algum interesse em Datomir. É estranho que uma cultura tão pacífica tenha algum tipo de fascínio por um lugar tão sombrio. Deve ser mais rápido que a vinda. Que lugar é esse? Jedi usou esse lugar para estudar a esfera. Ainda consigo sentir a animação dele. Coisa parece feder mais que o gris.
Você passou no teste. Então você sabia do BD1? Venha pra dentro. A gente conversa aqui. Ah, BD1, esse é o Gris. E aí, Gris? O que que é isso? Sai do meu sofá, sai! Sai do meu sofá logo! Anda, sai logo daí! Esse é o BD1. Ele tá com a gente. Eu não tô nem aí com quem ele tá. Você tem ideia de como é difícil tirar manchas de óleo de tecido de Potoli? Nem ideia. Ah, espero que tenha achado algo melhor lá fora do que esse droide. Ah, fica calmo, Gris. Ele achou. Fala, Cal. A câmara foi erguida por uma civilização chamada Zefo. Um Jedi chamado Ueno Cordova escondeu alguma coisa nela. O que foi que ele escondeu? Um holocron dos arquivos. Com uma lista de crianças sensitivas à força. A próxima geração dos Jedi. Eu sabia! Ah, Cordova, seu velho tolo. Conhecia ele? Sim, há muito tempo atrás. Eu fui sua aprendiz. Cordova era um solitário. Provavelmente esse droide e eu somos os únicos que sabem sobre Bogano. Ô, peraí, calma lá. Um holoquê? Um holocron. Ele armazena informações, mas só acessíveis ao Jedi. Espera aí, eu acho que eu tenho um aqui. Usa a força. Aqui é o mestre Obi-Wan Kenobi. Sinto informar que tanto a Ordem Jedi quanto a República sucumbiram. Com a lista de sensitivos, podemos reerguer a Ordem Jedi e derrotar o Império. Tá bom, sem problema. Vamos lá. Só que o Holocron tá guardado no fundo da câmara e pra pegar, a gente tem que seguir o caminho do Cordova. Ele falou do planeta da Tomiri e também da terra natal do Zefo. Beleza, e pra onde a gente vai? Eu só tô perguntando porque eu tava pensando em cozinhar alguma coisa. Olha, antes de qualquer coisa, eu preciso muito saber. Por que não é mais uma Jedi? Eu tive uma experiência que mudou minha perspectiva. E eu cortei a minha ligação com a Força. Mas ainda quer reerguer a Ordem? Eu acredito que reerguer a Ordem é a melhor chance que temos contra o Império. No que você acredita. Acredito que eu não posso ficar me escondendo do Império, então eu não tenho outra escolha. Cal, enquanto estiver vivo, você sempre tem uma escolha. Está com a gente? Estamos sim. Datomir ou Zefo, você é quem escolhe. E agora vamos pra... Definindo o curso pra... Peraí. Você quer ir pra Datomir? Me surpreende o Cordova ter ido lá. Acho que tinha um motivo. Vou ficar dentro da Mantis depois que a gente chegar. A luz vermelha não deve fazer muito bem pra pele. Este era o lar de uma poderosa seita de usuárias da Força conhecidas como Irmãs da Noite. Elas usavam a Força? Que nem os Jedi? Não. Essas bruxas só serviam a si mesmas. Seus poderes envolviam dissimulação, ilusão e manipulação. Parece alguém que eu conhecia. Durante as guerras clônicas, as Irmãs da Noite se uniram ao Lord Sif, que as traiu. No fim, quase foram eliminadas em um massacre. Datomir é um lugar perigoso. É preciso cuidado. Não precisa falar duas vezes.
Chegando no nosso destino sinistro. Senta logo aí, menina. Tenha cuidado. Este é um local mortal e perigoso. Talvez devêssemos ir. A escolha é sua, Cal. Sei que o Gris vai ficar feliz. Aposto que está escondido na nave. Mas o Cordova veio pra cá. Tenho certeza disso. Peraí,